Rapaziada, não, eu não acredito que isso tá acontecendo, cara. Não, na moral, mano. Cara, já não bastava o Mr. Beast como parceria, que veio até recentemente, muito recente até, e do nada, hoje, dia 16, ainda pouco, agorinha, uns segundos, minutos atrás aí, saiu Boku no Hero, My Hero Academia, no Fortnite, mano. E a gente já sabia que ia vir por causa da apresentação do trailer do capítulo 4. Apareceu o Deku dando um smash usando o All For One lá, aquele poder lá que ele tem, boom, quebrando os pregos lá, porra toda. E depois foi vazado, né, a data. Só que, mano, caralho, véio, eu não acredito que isso tá acontecendo, não, mano. Meu Deus, o Fortnite, ele não para, mano. Ele não para. Cara, ele sempre dá um jeito de manter as pessoas jogando com parceria, com sei lá o quê. Cara, sério, eu acordei. Hoje eu acordei 6h57 da manhã. E quando acordei, já vi um monte de vazamento antes de vir, tá ligado? Cara, eu não sei se vocês viram, mas eles colocaram um trailer no próprio YouTube, nos dois canais, no Fortnite e no Fortnite Brasil. Eu acompanhei lá na hora, ao vivo, com um monte de gente, o trailer da apresentação de My Hero Academia no Fortnite. Mano, eu fiquei tipo, caralho, velho. E agora, né, vou fazer as missões aqui, que estão dando itens de graça. Porém, tem 2 semanas de missão de Boku no Hero pra gente ganhar XP e item, mano. Que foda, velho. Mano, eu não vou conseguir comprar nenhum personagem. Não vou conseguir comprar o Deku, Araki, etc, pacotão. Porque eu já comprei o Mr. Beast, tá ligado? E não, mano, eu não venderia o Mr. Beast pra comprar Boku no Hero. Eu também, eu nunca vi esse anime, vou falar bem real pra vocês, eu nunca vi esse anime, eu nunca curti, vamos dizer assim. Mas eu conheço o anime, né, velho? Eu conheço a história, eu conheço os personagens. Então, mano, cara, eu fico muito feliz pelo jogo, sério, mano. Tipo, eu não sou fã, então eu não tenho aquela coisa tipo, puta que pariu, Boku no Hero não. Isso aconteceu quando veio Dragon Ball. Dragon Ball realmente fiquei muito, meu Deus. Mas Boku no Hero eu também tô, mano, porque agora tem o drop do All Might dentro do jogo, que provavelmente deve dar o poder mítico do Deku, né? Que é o Deku Smash. Cara, eu nem joguei uma partida ainda, cara. Eu nem joguei, eu tô treinando esse vídeo aqui muito rápido. Esse vídeo aqui não vai ter gameplay, não vai ter nada. É só eu falando mesmo. Pelo menos eu tenho que trazer alguma coisa falando disso, cara. Porque, cara, isso é insano, cara. Isso é insano. Eu vou virar aqui pra vocês, eu vou mostrar pra vocês, mano. Bom, rapaziada, olha só, mano, tô aqui, tá? Eu tô com o fone aqui conectado. Então, mano, olha só, se liga, cara. Vamos lá, mano. Ana, se a gente vir aqui na loja de itens, cara, assim que o trailer. Olha isso, mano, que foda, mano. Mano, eu confesso que dá uma vontadezinha de comprar, mano. Mas não vai dar, não. Mano, olha que foda, mano. Izuki Midoriya, o Midoriya, o Deku, né? Cara, olha que foda ele com poder lá, mano. O emote. Nossa, não dá pra mostrar tudo aqui, cara. É bastante coisa até, cara. Uraraka, mano. Nossa, que foda. Cara, o modelo deles ficaram muito bonito, moleque. Olha isso aqui. Ficou muito lindo, cara, o modelo dele, na moral. Aí tem esse emote. Acho que eu vou comprar esse emote aqui quando eu juntar com o dinheiro do passe de batalha. Eu vou com certeza comprar esse emote aqui, símbolo da paz, que é do All Might, né? Cara, muito foda, beleza? Cara, assim que acabou o trailer no YouTube, eu vim correndo pro jogo e já tava na loja, mano. E olha aqui a picareta que apareceu no trailer da temporada também. Olha aí, ó, a picareta do All Might realmente era do All Might, dá pra perceber até. E os pacotões aí, mano. E se você for vir aqui em tarefas, tá aqui, ó. My Hero Academia Plus Ultra. Se liga, mano. Se fazer 4 desafios, você já ganha um emoji. E quando concluir 8 tarefas, você ganha a capa, mano. Uma capa muito foda. Então tá aqui, ó. Vou fazer. Tá? Não vai dar pra mim gravar fazendo aqui. E aqui, ó. Vai ter semana 2, moleque. Vai ter semana 2. E tem aqui no modo criativo pra ganhar 2 spray, mano. Nossa, que foda. Eu vou ter alguma coisa de Boku no Hero já, mano. Bom, como eu falei pra vocês, rapaziada. Normalmente, quando vem parceria assim, eles vão dar alguma coisa de graça, tá ligado? Se você não conseguir comprar, você pelo menos pode fazer as missões para pegar algumas coisinhas de Boku no Hero, nem que seja spray ou alguma picareta, alguma coisa, tá ligado? Mano, e outra coisa, mano. Mano, isso aqui é insano, velho. Isso aqui é insano. Saiu, tava um monte de anúncio ali agora do Boku no Hero aqui. Cara, e o mais insano, mano, eu vou entrar aqui, é que o poder mítico está agora dentro do jogo do Battle Royale e eu quero muito testar ele, mas é uma pena que não vai dar para me mostrar aqui no vídeo, tá? Porque eu não tenho nada para segurar assim enquanto eu jogo, beleza?
Bom, mas é isso aí, ó. Ó, pra quem não viu o vídeo, não tá entendendo porra nenhuma o que que é isso aqui, é porque não viu o vídeo, tá? Eu não vou falar mais disso. É isso, valeu, mano. Fui. Meu Deus do céu, o Fortnite não para, mano. Pera, não acabou não, não acabou não. Mano, não acabou não. Eu tenho. Mano, eu vim aqui gravar isso aqui. Mano, eu já joguei uma partida ali. E, velho, eu tenho que falar pra vocês. Isso tá muito roubado. Sério, mano, tem que dar uma nerfada. Eu já falo já de início, tem que dar uma nerfada, tem que ter alguma coisinha. Mano, tá muito roubado. Muito roubado, muito roubado. E não, não é pelo drop do All Might. É nas máquinas de venda que tem no jogo, mano. É só você ir lá e comprar. Mano, só pra vocês terem uma ideia, eu fui a primeira pessoa no mapa a comprar. Eu caí no lugar onde tem lá e comprei. Mano, tinham seis pessoas no mesmo lugar, na mesma hora. Eu matei as seis pessoas. Matei três pessoas com um soco e mais outras com um soco de novo. Mano, que bagulho! Fiz 6 kills em poucos minutos, mano, na partida. Mano. Agora sim, mano. Valeu.